tudo bom com vocês? Seja bem-vindo ao meu canal e vamos tocar sanfona, porque sanfona não é difícil, sanfona fácil. Antes de mais nada, gostaria de pedir a vocês que curtissem, compartilhassem, comenta aqui se estão gostando das aulas, se estão gostando das músicas, certo? E vamos tocar sanfona. Então, pessoal, na aula de hoje iremos aprender uma das músicas mais pedidas, mais tocadas e mais bonitas do universo do forró. O nome da música é Eu Só Quero Xodó, música do grande Dominguinhos. Vamos aos acordes! Então, pessoal, essa música é fácil e vai ficar ainda mais fácil na nossa aula. Essa música, eu escutei ela, Dominguinhos tocando, no tom de Mi maior. Porém, aqui na nossa aula, a gente vai aprender no tom de Sol. Por quê? Vai ficar mais fácil para fazer os acordes, para fazer o solo e também para se movimentar aqui nos baixos, certo? Primeiro acorde da música é o acorde de Sol maior, que a gente vai fazer desse jeito, ó. Si, Ré, Sol. Depois a gente vai ter o acorde de Mi menor, que vai ser tocado dessa forma. Si, Mi, Sol. Teremos também o acorde de Si menor, que vai ser tocado dessa forma. Si, Ré, Fá sustenido. Depois a gente vai ter o acorde de Lá menor, que vai ser tocado dessa forma. Lá, Dó, Mi. Teremos também o acorde de Ré com a sétima, que vai ser tocado dessa forma. Lá, Dó, Ré, Fá sustenido. A gente vai ter também nessa música o acorde de Ré menor, que vai ser tocado dessa forma. Lá, Ré, Fá. E por último, teremos o acorde de Lá com a sétima, que vai ser tocado dessa forma. Lá, Dó sustenido, Mi e Sol. Ok, pessoal, vamos ver aqui agora como é que a gente toca os acordes dessa música aqui nos baixos, certo? E como é que vai ser o ritmo dessa música. O Dominguinhos tocava essa música tanto no ritmo de baião quanto no ritmo de shot. Aqui na nossa aula a gente vai aprender no ritmo de shot, para ficar ainda mais fácil para vocês. Então, ó, como é que vai ser o ritmo de shot, professor? Ó, bem simples, uma marchazinha, ó, alternando entre fundamental e acorde maior. O primeiro acorde da música é o acorde de Sol. Eu já tô aqui, mas como é que eu chego aqui, ó? Eu acho a nota Dó, tá aqui Dó, aqui é Sol e aqui é Sol maior. Depois a gente vai ter o acorde de Mi menor, que vai ser tocado aqui, Mi, Mi menor. Depois teremos o acorde de Si menor, tá aqui, ó, eu fiz só subir, ó, Si, Si menor. Depois a gente vai tocar o acorde de Lá menor, Lá, Lá menor. Teremos também o acorde de Ré com a sétima, que tá aqui, ó, Ré, Ré com a sétima. Depois vamos ter o acorde de Ré menor, que tá aqui, ó, Ré, Ré menor. E por último teremos o acorde de Lá com a sétima, que tá aqui, ó, Lá, Lá com a sétima. Ok, pessoal, vamos ver aqui agora como é que é o solo dessa música. Eu vou tocar aqui bem devagarzinho e vou disponibilizar para vocês aí as notas, os acordes do acompanhamento e o número dos dedos que deve ser utilizado, certo? Sobre os dedos, ó, só para lembrar, ó, dedo 1, 2, 3, 4, 5, certo? Na imagem vai aparecer aí os números também. Pessoal, essa música de Dominguinhos, ele faz usando alguns duetos, porém a gente não vai fazer. A gente vai tocar aqui a melodia, né, do solo sem fazer os duetos. O solo vai ficar desse jeito, bem devagarzinho. Música.
talvez o solo um pouquinho mais devagar. Ok, pessoal, vamos ver aqui agora como é que a gente faz o sol dessa música com o acompanhamento aqui dos baixos. Lembrando, aqui nos baixos, na hora do solo, a gente vai tocar Sol maior, Dó maior, Sol maior, Ré com a sétima. Pode fazer Ré com a sétima ou pode fazer Ré maior, para ficar mais fácil ainda. Aí repete, né? Sol maior, Dó, Sol, Ré, Sol e Ré de novo, para finalizar. O solo vai ficar desse jeito, bem devagarzinho. Mais uma vez o solo, um pouquinho mais devagar. Ok, pessoal, vamos ver aqui agora como é que é a música cantada. Eu vou cantar aqui bem devagarzinho e vou dizer exatamente onde vai entrar cada acorde, certo? Eu vou tocar os acordes aqui no teclado, nos baixos, e também vou disponibilizar para vocês aí a cifra da música, que é a letra da música com os acordes do acompanhamento bem em cima da sílaba dentro da palavra, tá bom? Ela começa com Sol, né? Que falta eu sinto. Aí eu faço Sol, depois eu já vou para Mi menor. Do, bem, Si menor. Aí Lá menor. Que falta me faz um. Ré com a sétima. Sol, Xó, Dó. Sol, Ré com a sétima. Aí repete, né? Sol, mas como eu não tenho Mi menor, ninguém, Si menor. Aí vai para Lá menor. Eu levo a vida, Ré com a sétima, assim, então Sol, Sol maior. Pessoal, esse trecho aí, a gente pode repetir ele, certo? Eu vi alguns vídeos do Miguinho tocando, ele repete esse trecho. Então, vamos lá do começo. Que falta Sol maior, que falta eu sinto de Mi menor, um bem, Si menor. Aí, ó, Lá menor. Que falta me faz um. Ré com a sétima. Xó, Dó, Sol maior. Ré com a sétima. Aí Sol maior. Mas como eu não tenho Mi menor, ninguém, Si menor. Lá menor. Eu levo a vida assim. Ré com a sétima. Então Sol, Sol maior. Aí agora a gente vai para Ré menor. Eu só quero um amor, Sol maior, que acabe, Ré menor, o meu sofrer, Lá com a sétima. Aí agora a gente vai pra Mi menor, um Xó, Dó, pra mim, Lá com a sétima, do meu jeito, Mi menor, assim, Lá com a sétima. Aí agora a gente vai fazer Lá menor e Ré. Que alegre o Ré com a sétima, meu viver, Sol maior. A gente pode repetir esse trecho, né? Ré menor. Eu só quero um amor. Aí, Sol maior. Ré menor. Que acabe o meu sofrer, Lá com a sétima. Aí, ó, Mi menor.
um xodó pra mim lá com a sétima. Do meu jeito, mi menor, assim lá com a sétima. E aí, ó, lá menor, que alegre, ré com a sétima, o meu viver, sol maior. Pessoal, a música basicamente é isso. Depois desse trecho final que a gente cantou aqui, a gente faz o solo da música e canta a música todinha do começo. É isso aí, galera. Essa foi a nossa aula de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Curte, compartilha, se inscreve no canal, comenta aqui o que vocês estão achando. Pode pedir música, na medida do possível será postada aqui no canal. Devagarzinho a gente vai postando, vai mostrando, vai ensinando e vai desmistificando essa ideia de que sanfona é um instrumento difícil. Sanfona não é difícil. Sanfona fácil. Que falta eu sinto de um bem, que falta me faz um xodó. Mas como eu não tenho ninguém, eu levo a vida assim tão só. Eu só quero um amor e acabe o meu sofrer. Um xodó pra mim, do meu jeito, assim.